gente pensa num carro que não vibra, muito, muito legal, que 1.5 gostoso, bem calibrado, bem calçado, esse do Territory. É, o torque, engraçado, ele vem muito cedo, muito legal, muito agradável, você não tem que ficar catucando muito para ele avançar. Então fica uma direção agradável, você não tem que ficar sacrificando o carro. É, começou a chover no Rio de Janeiro, no dia da gravação, olha que sacanagem. Aí o VLT, veículo leve sobre trilhos, aí. Tem a oportunidade de ver um cruzando pelo outro aí. Vamos acompanhar o VLT aqui, ó. Fazer um pouquinho de turismo aí no Rio de Janeiro. O alerta de ponto cego atuou aqui agora. Nossa, como esse carro é firme, gostoso demais. E como ele é silencioso. Agora a gente vai botar o CVT à prova, que vai dar aquele berro típico de CVT, ó. Vamos ver como é que vai ser, ó. É, mas eu vou dizer que não é ruidoso como normalmente são os CVTs. Esse aqui realmente é bem mais civilizado. É que eu tô chegando à conclusão aqui como é que a... O limpador, pronto. Tá no temporizador, até começou a chover fraco aqui. Mas olha, eu tô andando aqui a 80 por hora e 1500 RPM. É a magia do CVT, né? Se eu, por exemplo, eu vou passar para 90 por hora aqui e ele, ó, quer ver, ele vai estabilizar, tô chegando quase a 90. Adorei, adorei a visibilidade desse carro. Esse carro tem piloto automático adaptativo, né? Ou seja, ele mantém, você pode regular a distância pro carro da frente. Ele tem frenagem autônoma, ou seja, ele vai frear. Quando ele vê o obstáculo, ele mesmo vai frear. Ele tem assistência de mudança de faixa. Então aqui, por exemplo, ó, fica bem claro para ele. Eu não vou acionar aqui agora, não é necessário agora. Mas, enfim, ele tem Park Assist, tanto longitudinal quanto transversal, ou seja, vaga de comprido, né, paralela, vamos dizer assim, à rua, ou fazendo 90 graus. Olha, em matéria de segurança, esse carro aqui é um absurdo. O diferencial dele é aquilo, a Ford então optou por pegar tudo de melhor de todo mundo e canalizar num único veículo. E eu assim ratifico, realmente eu fiquei meio ressabiado com esses 150 cavalos e somente 23 kg de torque. Só que são uns ótimos 150 cavalos, uns ótimos 23 kgf vezes metro de torque, porque o carro anda soltinho, soltinho, soltinho. Muito gostoso, que carro gostoso, tô adorando. E o CVT aí, depois que você estabiliza a velocidade, aí ele cai a rotação, ó. Eu tô andando aqui agora a 88, quase 90 aqui, e ele tá mantendo 1500 RPM. A mesma rotação que estava, por exemplo, quando eu tava andando lá atrás a menos de 80. Uma referência, viu? Uma referência mesmo. É, ele tá me passando uma firmeza grande, ele tá absorvendo muito bem as irregularidades do piso. Ainda que aqui nesse pedaço, assim, a gente tem uns buracos aí, mas não é nada muito significativo, não. Mas a carroceria em SUV normalmente rola, né? O carro dá aquela navegada. Só que ele tá bem aceitável. Carro com centro de gravidade alto. Tô adorando esse carro. A direção, a empunhadura, muito gostosa. Muito gostosa mesmo. Esse carro tem, lógico, controle de estabilidade, controle de tração. É a cartilha de um SUV moderno. O que tem de bom, ele tem aqui. E o ambiente é muito, muito agradável. Adorei. Uma referência no mercado. E com certeza dará tudo certo. Esse carro aqui vai, como diria as línguas aí, bombar. Bom, falar de custos aqui. Esse é um carro que tá beirando, esse aqui é o Titânio, né? A versão top de linha. Ele tá beirando os 200 mil reais. Isso faz com que o IPVA do Rio, no Rio de Janeiro aqui, né, fica em torno de 8 mil reais. Eu seguro, eu fui cotar para mim, eu tenho 46 anos, deu em torno de 5.500 reais. Mas lembrando que seguro, né, são várias variáveis, eu falo isso em toda a reportagem, vai depender do seu CEP, se você tem menor de 25 anos com carteira em casa, se é condomínio, se tem portão automático, então
muita coisa pode variar por aí, melhorar ou até mesmo piorar. E nos custos de revisões, é interessante que é de 10 em 10 mil quilômetros, ou um ano que acontecer primeiro, lembrando que esse carro tem 3 anos de garantia, então as primeiras, segunda e terceira revisões, respectivamente, R$ 559, R$ 468 e R$ 355. Quer dizer, sinceramente, a Ford está sendo muito agressiva no preço, né, das revisões, porque está sendo de carro popular, um carro que custa praticamente R$ 200 mil. Começar falando dos pontos positivos, eu posso até dizer que a carroceria, essa traseira, né, para-choque mais alto, esses apliques assim, isso dá uma robustez, ao mesmo tempo tudo é muito bem acabado, essa nova assinatura da frente da Ford é assim, legal, muito maneiro, eu achei esse carro absurdo. Mas falar em beleza, serei repetitivo, é aqui. Realmente um carro com acabamento de uma categoria superior, pode dizer que é um mini edge. E o interessante é que, assim, além de ser equipado, eu acho que assim, eles concentraram muito na segurança. Então você ter alerta de mudança de faixa, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, câmera 360 graus, eu acho que isso é muito legal. É um diferencial, entendeu? Uma coisa que a categoria pede. Então eu achei... O que eu achei interessante nesse carro? A Ford, ela concentrou aquilo que realmente a categoria acaba pedindo. O que é realmente relevante, assim, que é o que eu comentei. Ah, não tem pedal shift. Sim, mas eu particularmente não uso. Ah, o carro não é flex. Sim, é particularmente só ando na gasolina, entendeu? Então assim, eu vou dizer que combinou bastante comigo. Em compensação, um carro... muito, né, muito confortável, espaço interno é um absurdo, realmente. Você pega aqui, principalmente, né, eu costumo dizer que o banco traseiro é onde define, né, onde separa os meninos e os homens, porque realmente três adultos andam muito bem aqui, e na frente, logicamente. O ponto negativo, eu vou dizer assim, realmente pode faltar um certo mimo, essa tampa traseira, por exemplo, não ser elétrica. Num carro de quase R$ 200 mil, poderia ser, tá? Então, assim, não é um super ponto negativo, mas acaba sendo. Você ter o ar de uma única zona, também, assim, na vida real, eu, particularmente, só uso uma zona, uma temperatura. Mas poderia ter, sim. Então, eu considero isso um ponto negativo do carro, que não é muito grave, mas, de certa forma, peca. Olha como é que ele está absorvendo bem os buracos. Isso me surpreendeu, é engraçado. Eu quando vejo o carro com perfil baixo, no caso esse aqui é 50, eu já fico, já ligo o desconfiômetro. Só que está absorvendo muito bem. Está com a calibragem certa e está passando a firmeza que realmente a gente precisa. Mas eu estou surpreso que eu estou acelerando para cima e ele está indo. Eu confesso a vocês que eu vim preparado para o pior. Assim, ih, vou ter que castigar o motor para fazer ele andar. Só que não é isso mesmo, tem que ser justo. Tô acelerando literalmente para cima e o bichinho tá aqui no quase que um carro elétrico também, né? Não faz barulho nenhum. Adorei esse carro. Olha que delícia. E impõe respeito, engraçado, porque ele tem umas linhas um pouco avantajadas. E ele não chega a ser enorme, mas dá impressão, o formato da carroceria e tal. Então, muito interessante isso aqui. É, gente, concluindo essa matéria, que é um SUV diferenciado com o que tem de melhor em todos os outros SUVs, não pensa duas vezes não, compra o território, porque adorei. Se o motor não tem tanta potência assim, toda a potência que tem é muito bem aproveitada, muito espaço interno, todos os equipamentos possíveis aqui, tudo que há de melhor realmente, ratifico falar, o carro me surpreendeu, adorei. Até a próxima.
Um abraço.